E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, voltei agora com a academia de pedra na obra, né, pessoal? Porque, como vocês sabem aí, a academia já tá fechada aí já 2 meses praticamente. E não treina, não faz exercício, só come, acaba ficando engordando, né, pessoal? Então, essa semana aí eu resolvi fazer uma academia de pedra, né? Pra ver se resolve um pouco, ameniza um pouco, né, pessoal? E eu vou mostrar pra vocês aí os exercícios, né? Que dá pra fazer na academia de pedra, né? Eu fiz. Qualquer obra aí que vocês tiverem aí, ó, trabalhando, na sua casa, qualquer espaço dá pra fazer aí, pessoal. Negócio simples e fácil, ó. Primeiro exercício é com halter aqui, pessoal, ó. Né? Uma barra de ferro, né? Com concreto aqui do lado. Dá pra fazer bastante exercício, pessoal. Dá pra fazer invertido também, ó. Né? E dá pra fazer assim também, pessoal. E aqui, como vocês podem ver, pessoal, aqui como que é mesmo? O banco, né, pessoal? O banquinho pra fazer supino, né? Ele tá inclinado, então aqui vai ser o supino inclinado, né? Isso com tijolo. É assim, pessoal, ó. Pra quem é animal de grande porte, dá pra fazer assim também, pessoal. Também dá pra fazer isso, pessoal. Isso aqui é uma lata, ó, cheia de pedra. Vocês enchem de pedra e faz, ó. Simples. Tá leve, enche mais pedra. Tá pesado, tira a pedra. É literalmente de pedra. Aqui é a academia, pessoal. Você tira, faz um abdominais, né? Aqui, ó. Bom, lá embaixo eu tenho a bicicleta e é pau no gato, pessoal. É. Só não treina quem não quer. Não tem lugar pra correr, corre na rua, né? É, não tem bicicleta na academia, anda na rua, bicicleta de rua mesmo. E é isso. Faz seu pezinho e sem treinar nós não fica, né? E é isso, pessoal. Se vocês gostou, deixa o seu like, se inscreve aí no canal. E é nóis. Falou, fui!